Ok, estamos de volta e vamos conversar agora com o deputado Roberto Costa, que já está aqui pronto, esperando o início dos trabalhos do início dessa legislatura, da primeira legislatura de 2016. Deputado, qual a sua expectativa com relação ao reinício desses trabalhos agora? Eu acho que a Assembleia retorna, né, depois desse período de recesso, com alguns compromissos que nós necessitamos ser cumpridos junto à população do Maranhão em relação a alguns projetos de leis que vem beneficiar a população. Acho que a Assembleia ela tem um papel sempre fundamental no sentido de dar equilíbrio para o Estado. Nós vivemos num país hoje, num momento de uma crise política, uma crise econômica, e o Maranhão tem sido afetado em muito com essa situação. E agora precisa, na verdade, um grande esforço do governo do Estado, do Poder Judiciário, do Poder Legislativo, no sentido de buscar um caminho para que a gente possa sair dessa situação, dessa crise, né? Até porque os mais afetados terminam sendo a grande parte da população e que nós precisamos dar respostas para amenizar toda essa situação. E a Assembleia tem um papel fundamental nesse sentido, de buscar um grande acordo para que a gente possa minimizar toda essa situação e dar esperança ao povo do Maranhão. Obrigada, deputado. E nesse momento está começando a cerimônia de abertura lá do lado de fora do plenário da Assembleia Legislativa e nós vamos para lá com o repórter Joelson Braga, que está acompanhando tudo.